Oi, meus amores, tudo bom, gente? Começando mais um vídeo aqui no canal, gente. E no vídeo de hoje, a gente tá aqui na cozinha. Gente, a cozinha tá precisando de uma bela faxina, bela limpeza no fogão, bela limpeza na geladeira. E vou gravar hoje pra vocês, limpando aqui a cozinha, tá, gente? E outra coisa, gente, eu não vou falar muito porque a cozinha tá ouvindo música, né, e dá direitos, então eu vou gravar mais pra vocês do que eu falar nesse vídeo, tá bom, gente? Mas antes de começar o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal se não é inscrito ainda, tá bom, gente? Vem fazer parte aqui do nosso cantinho pra gente crescer mais aqui no YouTube, gente. Vou fazer faxina hoje na cozinha, gente. Eu vou mostrar pra vocês. Eu já desliguei a geladeira. Tá muito sujo o fogão, gente. Nem se fale, ó. Tem algumas panelas aqui que foram do almoço. Mas, ó, gente, as bocas precisam ser lavadas. E o armário, gente, tá muito bagunçado aqui. Essa parte. As outras partes não, porque estão mais ou menos, mas essa aqui é as partes mais bagunçadas. A geladeira, gente, olha como que já tá de gelo. Vou desocupar, tá bastante suja, ó. Vou desocupar, gente, pra limpar. Vou limpar o fogão. Não tem muita louça, gente, só louça do almoço. E é isso, gente, o importante mesmo é limpar a geladeira e lavar o fogão. E eu quero muito organizar essa parte aqui do armário. Tá muito bagunçado. Mas é isso, gente. Vamos começar aqui nosso dia, nossa tarde, né? Já chegamos de tarde. Espero muito que vocês gostem, tá, gente? Não deixe de se inscrever se você não é inscrito ainda, tá bom, gente? Compartilha esse vídeo pra bastante gente aí, tá? Vamos lá, né, gente? Eu vou começar aqui. Eles ocupando a geladeira, tá? Tirei tudo, ó, coloquei tudo aqui. E ali tá as pecinhas. E aí agora eu trouxe o ventilador, ó, pra descongelar ali, gente, porque senão demora muito, muito mesmo. Demora muito tempo pra descongelar. Então eu coloco o ventilador. Aí eu vou ligar, gente. E agora eu vou fazer o quê? Eu vou colocar as peças do fogão. Essas bocas, né, gente, eu vou colocar de molho pra poder limpar no sujo enquanto eu lavo essa louça e lavo aquelas peças ali. Aí depois eu vou limpando aqui, limpar essas peças e começar a arrumar o armário pra a geladeira descongelar. Vai ser o último, né? Então eu vou colocar isso aqui de molho e limpar a pia, né, esvaziar essas louças. Vamos. Hey!
tá aqui, ó. Olha só, gente. Ainda tá assim, ó. E aí fica aqui até descongelar lá, é mais rápido. E aí eu já terminei de lavar tudo ali, ó. Vou colocar aqui de molho. Vou limpar o fogão agora. Vou colocar as roupas de molho. Deixei até a frigideira que eu vou colocar aqui. Gente, limpei aqui, ó. Só essa boca aqui, que ela ainda tá assim. Eu deixei um pouquinho aqui de molho. Agora eu vou afastar, gente, embaixo no chão tá bem sujo, ó. Aqui também. Vou afastar o fogão agora pra me varrer embaixo e já passar pano e colocar no lugar de novo, certo? Olha, gente, limpei tudo, olha isso. Tô limpíssima, essas manchinhas ali são do piso mesmo. Limpei o azulejo da parede ali, ó. Agora eu vou voltar pra lá o fogão.
Vou terminar de limpar aquela boca, gente, aqui ainda tá do mesmo jeito. Quando eu terminar isso, eu vou arrumar aquela parte lá do armário, que eu mostrei pra vocês que tá muito bagunçada. Gente, olha, descongelou todinha e eu já até limpei, ó. E, gente, ó, olha tudo. Já limpei a porta, ó. Tudo limpo. Isso aqui já veio assim quando eu comprei, né? Não sai. Mas já tá toda limpa. Agora eu vou só colocar as peças. A gente molha o chão todinho e aí a gente escorre pra cá, lá pra fora. Mas descongelou todinho. Eu não liguei ainda, tá, gente? Tava limpando aqui em cima, ó. Tá bem limpinho já. Aí agora eu vou colocar as peças pra mim poder ligar. Esperar secar um pouquinho aqui, ó. Já escorri com o rodo, mas ainda tá molhado. E aí, gente, eu não afastei ela por quê? Porque aqui é piso grosso. E eu tenho medo de quebrar o pé, né? Não consigo levantar sozinha. Mas aí depois eu peço pro meu esposo afastar e limpar. E aqui, ó, vou passar pano, né, gente? Porque como eu tava limpando, aí eu piso aqui e ficou melado. Mas aqui, ó, tá tudo limpo. Olha esse fogão, gente. Olha isso, parece que tá novinho. Gente, isso aqui, ó, não sei se vocês conseguem ver, mas acho que dá pra ver aí, ó. Foi porque ao invés de eu usar esse aqui limpa fácil, eu usei esse. E aí manchou, gente. Esse ali é alumínio, esse aqui é aço inox. E aí manchou, né? E aqui, ó, vou só colocar as peças, estão todas ali. Aqui tá a outra também, vou colocar lá. E aqui ainda tá do mesmo jeito. Ainda falta lavar essa caixa aqui, né? Que eu coloquei tudo dentro, ainda vou lavar. Gente, mas olha, ó, limpei todinho, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Essa boca aqui tava suja, ó, limpinha, saiu tudo. Tá tudo limpo, gente, olha isso, fogão novinho. Mas é isso aqui, tá tudo limpo, ó, onde eu passei pano. Agora falta só aqui no meio, falta só terminar de limpar a geladeira, gente. E aqui, ó, eu tenho que guardar esses remédios, gente, lá nas farmacinhas, ó, tá tudo espalhado, porque as crianças estão doentes. E aí eu fico pegando e fico colocando tudo aqui, tem até uns que estão secos. Mas eu vou dar uma organizada aqui. Quando eu acabar aqui, né, eu vou logo terminar de montar a geladeira. E aí eu organizo aí, gente, eu já limpei ali em cima, falta limpar a porta. Eu tava limpando aqui, falta daqui pra baixo ainda. E essa parte aqui, ó, que ainda tá suja. E aqui, gente, eu limpo todo dia, porque quando eu lavo louça, espinga água, espinga as coisas, aí eu limpo todos os dias. E ali, gente, eu já limpei em cima, mas a ponta tá ali porque eu tá segurando a tomada pra não cair. Porque eu não liguei ainda, né? Mas aí agora eu vou começar a colocar, ó, as pecinhas dela. Aqui, ó, vou começar a montar, né? Pra me guardar as coisas, ó. E aí vai faltar lavar só essa caixa branca. Eu corto a blusa infantil. A senhora amanhã vai fazer o quê? Cortar a blusa infantil vermelha, que não tem mais, acabou. Ah, tá bom. E aí, Manuel? Gravando. O que é que tem? O que é que tem? Pronto, gente. Essa tampa aqui é da caixa, mas dá pra me colocar ela. Ficou branquinha também, gente, ó. Essa geladeira é muito boa de limpar, gente. O ruim é porque ela demora a descongelar, gente. Demora muito mesmo. Aí ali entra a caixa, né? Aí aqui ainda tem duas pecinhas que são de colocar ovo. Que eu coloco elas aqui em cima. Pronto, gente. Tá faltando só a caixa daqui, que é aquela que tá ali no chão. E a dali que tá com as coisas. Agora eu vou guardar as coisas daqui a pouco. Eu volto aqui pra mostrar pra vocês de novo, tá bom? Gente, tudo finalizado. Ó, limpa. Aqui também. Arrumei aqui, ó. Aqui também. Gente, vim aqui finalizar o vídeo com vocês, né? Da faxina na cozinha, gente.
tava editando agora e tinha vi que eu tinha me esquecido de finalizar. Mas é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá, gente? Não deixe de clicar no gostei, que é muito importante. Se inscrever aqui no canal se você não é inscrito. Se inscreve aí, gente, se você não é inscrito, tá bom? Pra fazer parte de mais alguém aqui do nosso canal. Vamos compartilhar meu vídeo, vão me ajudar. E é isso, gente. Eu vou ficando por aqui, tá bom? Deixa o like aí, se inscreve. Um super beijo e até nosso próximo vídeo. Tchau!